Amanhã é mais um jogo para ganhar, pois é assim que o elétrico joga sempre para ganhar. Uh, mas percebi que existe aqui uma preocupação natural com algumas, neutralizar alguns algumas posições da equipa adversária. O que é que se pode dizer desta equipe que vai visitar o elétrico amanhã? É assim, as preocupações que nós estamos a ter hoje é as preocupações temos todos os treinos que, contra que adversário for, há ajustes específicos para cada equipa. O é uma equipa que tem muito bons valores, é uma equipa forte uh, e que tem valores individuais capazes de decidir os jogos e nós temos que ter as peças a ter em conta. Em termos coletivos também há algumas situações que nós também temos que estar atentos e é isso que nós treinamos durante a semana e preparamos. Esta é uma semana mais curta para nós. Tivemos jogo no domingo e temos já agora jogo amanhã, mas... Uh, mais denso ou menos denso, conseguimos, conseguimos tratar todos os assuntos que queríamos tratar. Quanto ao jogo da manhã, é claro, é um jogo para ganhar, é um jogo que nós estamos na nossa casa, a nossa mentalidade é uma mentalidade vencedora. Entrega total, entrega total, postura, temos os objetivos bem claros daquilo que queremos e agora conscientes daquilo que podemos fazer e que podemos atingir. Conscientes que estamos a jogar contra um adversário que merece o máximo de respeito da nossa parte porque tem uma equipa muito boa. E, e ir para o jogo assim e fazer tudo o que pudermos para vencer. Tal como disse, step by step a equipe vai subindo e vai progredindo. Este, este jogo pode trazer aqui mais uma vitória, mais três pontos, e é isso que nós acreditamos. E é o caminho então para o quarto lugar? Sim, nós, nós temos a ambição de chegar ao quarto lugar e não o escondemos de ninguém. Agora temos uma ambição controlada vamos jogo a jogo. Este, nós metemos na cabeça um ciclo de três jogos, ganhámos dois e agora temos mais um. Queremos ganhar este, este jogo, porque depois a seguir temos uma paragem do campeonato e nós não estamos presentes na competição que vai, ter, que vai, ter, vai ocorrer durante o próximo fim de semana. Portanto, dos, dos blocos de nos blocos dos jogos falta-nos este e queremos, queremos que conseguir vencer, obviamente, e depois uh, uh, subir na tabela classificativa. Nós neste momento vimos numa fase muito boa, estamos com, em cinco jogos com quatro vitórias e um empate, jogando contra o Sporting com o Benfica, portanto estamos num, num excelente momento. E queremos que esse momento se perdure até ao final da época, se for possível. O último jogo em casa, a bancada teve muita gente e o público mostrou que está com a equipe do elétrico. O que é que pode dizer, porque amanhã o jogo à sexta-feira, num horário diferente, um, o que é que pode dizer para motivar as pessoas a virem aqui? É um horário excelente, eu acho que é um horário excelente para ver para virem ao pavilhão. Obviamente no fim de semana é sempre mais. mais, mais agradável, mas uh, à sexta-feira à noite também é um bom momento para para estarmos todos juntos, para podermos ajudar, portanto, apelo, apelo a todos os uh, a todos os adeptos que venham que participem também no jogo, porque nós contamos muito com eles nós vamos dar tudo também em campo por eles, por nós e por eles e, e todos juntos somos mais fortes. A minha terra é o meu clube quando viso o barco passar, senta-te e olha, pois o melhor clube do mundo está a chegar. Elétrico sempre. Eu pelo Elétrico já ri, já chorei, mas nunca o abandonarei. O amor pelo Elétrico é para passar de geração em geração. Quem sentiu o barquinho no peito sabe o que é a verdadeira mística deste clube. Alma Elétrico. O Elétrico é vida nas vitórias e nas derrotas.